Olá, está no ar o resumo das notícias dessa semana aqui de Lauro de Freitas. A meta de cobertura vacinal contra a gripe H1N1 foi alcançada pelo município, com mais de 91% das pessoas do público-alvo imunizadas. A campanha foi iniciada no dia 23 de abril e contou com a realização de dois dias D, um nacional e um outro municipal. Do total disponibilizado pelo Estado, parte será utilizada na segunda dose das crianças de 6 meses a 2 anos que foram imunizadas durante a campanha. Com o objetivo de minimizar os alagamentos na Avenida Luiz Tarquínio, nas imediações do G. Barbosa, a Prefeitura está realizando uma intervenção no canal Dois Irmãos. A obra, localizada na rua Jackson Bueno, nas proximidades do Retran, tem como objetivo o desvio do curso do efluente no trecho, por conta das obras irregulares que diminuem sua vazão, causando enchentes. Por conta da obra, o trânsito foi alterado no local. A Copa do Mundo já começou e os bares da cidade estão preparando diversos shows e promoções para a estreia da Seleção Canarinho. O Armazém Hall abre seus portões às 12 horas para receber chiclete com banana e forró do Tico. Os ingressos custam R$ 40. O Five Sport Bar irá transmitir o jogo em um super telão de LED e, ao final da partida, a animação fica por conta da banda Gela Samba. O Blitz Music Bar faz a união do futebol com o samba da banda Big Samba e Resenha. E para melhorar, os torcedores contam ainda com cerveja dobrada. Não tem desculpa para deixar de torcer. Colabore também com a LFTV, enviando fotos, vídeos e mensagens no nosso WhatsApp. O número é 992695292. Para mais informações, acesse o nosso site lftv.com.br. Um excelente fim de semana para você e até a semana que vem.